on lock, yeah, you can call me bro. Parties on the blocks, make sure the girls know. Now it's getting hot up in here, oh no. Think Nelly had it right, better take off all your clothes. Future's looking bright, now I'm finally in the zone. 3 years of my life, I committed to the growth. Soldier boy, tell him number one ringtone. I'm the reason people texting, cause they're blowing up your phone. I don't think I do it good, no, I think I do it great. They would do it if they could, they can't do it, so they hate. Everybody wanna look, but nobody wanna play. Stealing eyes like a crook while I put it on display. I don't do it by the book, no, I do my own thing. That's why every single hook got them singing like me. And I ain't in any rush, cause I'm finally getting paid. Don't believe in any luck, I believe I'm self-made, yeah. Bom dia, Breguinho. Chega! É isso. Cidade é isso aí, bora lá, minha gente. Grande dia. Ai, ai. Que preguicinha, esqueci de pegar meu café, velho. Complicado, né? E, gente, como é que vocês estão? Alguém por aí? Fala comigo, bom dia. Eles. Ai, ai. Nossa, hoje tá sendo um dia. Bem, sei lá, né? Sei nem o que eu tô falando, velho. Já vamos começar, gente. Deixa eu só compartilhar a live. Coisa rápida. Vem na cidade, deixa eu fazer um negócio. Acho que eu esqueci, né? Olha lá, gente, não esqueçam de compartilhar a live, mano. Quem puder compartilhar a live, chamar um amigo, não sei, algo do tipo, ajudaria bastante. Bastante, viu? Já vamos começar. Só um breve momento. Já vamos começar aí a nossa incrível live. A nossa meta de hoje é fazer a farm de XP. Mas se der tempo, a gente faz a farm de ferro também. E, na real, acho que a farm de ferro. Tô precisando mais da farm de ferro do que da farm XP. Mas como a farm XP é bem tranquila, né? E eu já tenho todos os recursos pra fazer. Então eu vou fazer ela primeiro. Aí. Depois a gente já faz a farm de ferro. God, mano, God. E aí, Eric Marcos? Como é que você tá, mano? Você de boa, Eric? Como é que você tá, cara? Como é que tá sendo aí esse domingo de manhã? De manhã eu tô vendo a música muito alta lá, velho. Não sei se tá pegando na live, mas... espero que não, né? Tô cantando... tô ouvindo mais a música dela do que a minha no headset, mano. É incrível, cara. É incrível. Um parceiro. Então aumentei a música no headset aqui, né? Tá bem, cara? Aí sim, velho. O importante tá bem.
Tranquilo aí, vamos começar. Vamos começar, minha gente. É isso. Voltar pro game. Voltei. Baixei a texturinha mó da hora, mano. Eu gostei, ó. O vidrinho aí ficou todo liso aqui, mano. O vidro, né? Parece tipo só uma peça só de vidro, mano. Olha que da hora. Muito da hora, né? Também, ó. Vidro todo liso, né? Talvez eu mude o teto aqui pra ficar mais. Alguma coisa um pouco mais interessante, né? As chucras. A porta também, ela ficou meio que em 3D, mano. Pra explicar. Muito bem isso. Ó, aqui a escadinha também ficou meio que em 3D, ó. É um negócio coisado, né, velho? Mas achei interessante. Agora eu não sei. O que é isso aqui? Mas isso aqui não era beterraba, mano? Ah, beterraba, mas virou um milho, mano. E aí, Pedro? Como é que você tá, mano? Olá. Caraca, a beterraba virou um milho, mano. Nossa, que fita. Gostei, mano. Comer um milho aqui. Caraca, o milho não recupera nada, mano. Comer umas partes de espiga. Não, vou ficar com ele no, o milho no inventário só de meme, velho. Mesmo. Tá, vamos guardar esse aqui, que eu não vou estar utilizando. Vou ficar com um pack de pão aqui. Esse também não. Deixa eu trocar aqui minha light. A minha tá estragadinha. E é isso, mano. Acabei de acordar, acordei agora há pouco também, mano. Acordei umas, era umas 8h30, mais ou menos. Aí eu falei assim, não, já vou abrir a live agora. Aí eu faço uma live aí de manhã fazendo a farm de XP, né? Aí mais tarde eu abro outra live fazendo a farm de ferro. Né? Que são os negócios que, querendo ou não, demora um pouquinho, né? Não que seja difícil, mas demora pra fazer, né? Eu vou precisar de bastante bloco, mano, pra gente fazer lá o... A estrutura da farm, né? Vamos ver quanto bloco de pedra que eu tenho aqui. É, pedra a gente tem um... Essa ardósia, cascalho não. Diorito pode ser, andesito também. Granito, pedra. Só cascalho que não. Pedra doente, leva também. Tufo. Ah, o tufo ele não conhece tijolo. Granito. Tudo que a gente vê de pedra aqui a gente vai levar. Pra gente fazer a estrutura. Deixa eu colocar na chucra. Caraca, as duas sugar tem coisa. Vou tirar essas outras coisas aqui. Terra. Vou colocar pra cá. Mexer isso aqui de preda de coisas coisadas. Lembrando, pessoal, que vou compartilhar a live aí, ó. Aquela moralzinha. Daria bastante. Beleza, acho que já tá cheio de preda. Oi, moço, tudo bem? Tudo ótimo, Matheus. E com você, cara? Como é que vai a vida, meu querido? Só de buenas? Como é que tá a música, gente? A música tá muito alta, a música tá de boa. Não tá nem ouvindo música. Eu poderia me informar. Tá, aqui tá de boa. A gente vai precisar agora de... Folha, mano. Eu tenho ferro aqui, velho. Não sei se tem ferro, velho. Lá. De ferro, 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 ferro. Que bom que você tá bem. Tô ótimo, meu querido. Não sei se tá bom, velho. Tá bom, mano. O importante é tá bom, meu querido. Lembrando, pessoal, aí, ó, do Face. Não esqueça de deixar o like, mano. Deixa o likezão. Levantado, não sei das quantas. Papel. Ah, tem dois ferros aqui, ó. Passar ali. Branca. Minerar mais ferro, hein, mano. Vou aproveitar já ir na caverna lá. Eu já pego um pouco de pólvora também, se eu achar creeper. Vamos na caverna lá. Achei da hora essa textura, mano. Tão bonitinha. Deve... É. Banquei o besta agora. Fala tu, Eric Marcos. Como é que vai a vida?
Ele deu uma sumida que eu precisava pensar. Que me correu umas coisas, mas de boa. Ah, entendo, cara. A vida tem muito disso também, cara. Altos e baixos. Mas tudo vai melhorar, cara, se Deus quiser. Ter esperanças, né? Esperança é a última que morre. É aqui mesmo? É aqui mesmo. Vou ver pra que lado que é, não. Aqui é pra subir lá. Quero é descer, moço. Ai. Amém, amém. Que bug de textura. Panam. O render tá ficando muito bugada, velho. Sim, mano, eu tô na 1.18. Ah, poção de visão noturna. Ajuda muito, muito. Creeper deve ali. Vamos ver se eu acho mais Creeper. Tá descendo mais, não vai ficar da hora. Ai, tia. Pega minha. Ah, minha outra espada de saque não tá aqui, né? Oh, o Creeper tinha que explodir, né, mano? Com a espada de aspecto flamejante. Faria mais sentido. Será que só eu que penso assim? E aí, Pedro! Joga o mod Icefire, já joguei, mano. Joguei esses tempos atrás aí, o mod Icefire. Caraca, agora ficou mais tarde pra minerar. O negócio é enorme. Mano, mas é perigoso, hein? Eu falo pra você. O negócio é louco aqui quando você tá em início de game. Agora eu já tô fudido, mano, né, e tal. Tô um pouco forte. Mas, rapaz, início de game aqui, rapaz, quando começa a aparecer um monte de bicho. Meu amigo, o negócio fica hardware aqui, hein? A cabeça de um esqueleto lá. Vai ser louco, hein? Morreu umas par de vezes aqui. Parecia esqueleto de um lado, esqueleto de outro. E tipo, aqui eu tô com a poção de visão noturna, velho. Você vai ver. A hora que acabar a visão noturna, mano, você não vê nada, moço. Aqui é nada, nada, dica de nada. Como a gente tá sem farm de ferro ainda, vocês vão pegar aqui uns ferros. Que vai dar, pra falar a minha verdade. Mano, depois você dá uma jogadinha nessa versão, mano. Essa versão tá bem legal, cara. É mesmo. Bem da hora. Pra achar diamante tá uma lástima. Tá bem difícil. Tá hardware, meu irmão. Tem ferro ali. Vou usar o Doritos. Já vai dar, já. Vambora. Achar o caminho de volta pra casa. Cadê o caminho de volta? Um pãozinho gostosinho. Mano, pessoal, quem puder compartilhar a live, mano. Compartilhar a live aí, meu. Ô, velho. Cadê as baguetes pra compartilhar? Aqui. Tá, a live fazendo aqui. Não, a gente tá em live pela Buia, pelo YouTube e pelo Facebook. Somos multiplataformas. Eu sou universal.
Vambora. Então, às vezes se você veio respondendo a mensagem de alguém, de outra pessoa, é porque de outra plataforma. Mas é isso. Já tá de noite de novo. Não queria gastar foguete, mano, porque provavelmente eu vou usar em algum momento. Tá, vamos levar um pouco de madeira também. Compreendeu, mano? Tá bom, cara. Compreendendo é o que importa. Tem que comprar saque, mano, pra me colocar nessa espada também, cara. Precisar pra matar os Endermão. Ela tá com uma afiação, né? Tá com uma afiação. Matheus, que ela tá com uma adição de coisa. Só eu, Pedro, que acompanhar um ano, pão já. Caraca, tudo isso, Pedro? Aí tem pin já, né, mano? Tem pin não, tem pão. Tem pão. Caraca, essa textura tá ficando muito bugada, ó. O negócio tá sumindo, mano. Por que, velho? Vou aumentar esse negócio de simulação aqui. Mudou alguma coisa, será? Não sei que sentido que é aquele negócio ali, mas... Ah, né? Vamos dormir, aproveitar agora. Já tá de noite. Vou ali ver se eu compro o saque. Vamos colocar o saque 3 na espada. Deixa eu assar primeiro o... Bem, a fornalha do jeito que ficou aqui. Coisa de louco. Tá, deixa eu fazer aqui já baús, né? 9. Vamos ver se vai ser 2, 4, 6. Ah, vou precisar de funil, né? Vou precisar de 3 funil. Não, na real, vou precisar de mais. Mas isso eu posso deixar pra depois, não tem problema. Ah, é tu, Pedro. Ah, entendi agora. Pô. Não faz sentido. Tá, deixa eu pegar o livro de saque pra gente colocar na espada, mano. Papel. Pegar livro normal. Oi, por quanto que ele tá trocando o livro de saque, mano? Deixa eu ver se ele tá vivo ainda. É isso, hein? Vou montar aqui. Ele pode estar ali em cima. Pode ter morrido, pode ter morrido. Ah, entendi, Pedro. Não tem problema não, cara. Ei, Bruno! Caraca, Bruno. Tá sumido, hein, meu querido. Como é que você tá? Pô, mal Village Baiano segue firme e forte ali. Caraca, tá sem porta aqui. Ih, você tá sem porta. Já foi de base, hein? De Village. De saque 3. Mas não tô vendo ele, véio. Será que ele faleceu? O baiano tá aqui. Cadê aquele village, mano? Será que ele faleceu ou o quê? Ele tá dando uns rolê por aí. Vem, TV! Tá bom, mano. O importante é tá bom, cara. Tá no bom. Porque tá bom. Sei lá se aquele village sumiu ou sei. Sabe? Vou juntar as duas espadas mesmo. Antes perdi de XP, mas fazer o quê?
362 dias, caraca, mano. É de, hein? Eu tenho que pegar outra espada lá mesmo. Fica difícil. Ele tá pegando uns pão, certeza, mano, certeza. Tá dando um rolê aí. 18 XP e assim. 24, não, vou 18 mesmo. Olha lá, vai ficar com afiação, pelo que foi flamejante, repulsão e saque, mano. É o que tem pra hoje, né? Eu não tô vendo ele em nenhum lugar, mano. Só tô vendo o baiano ali, ó. Onde apareceu esse baiano, velho? Ele tinha um baiano. Normalmente, cada vila tem um baiano, né? Ou o village normal, ele pode se transformar num baiano com o tempo. Ah, acho que não, né? Deve ter uns par de baianinho ali. 3 dias pra 1 ano. Caraca, mano. É tempo demais, hein? Tá, verdade. Vou levar os papéis dele. Quem sabe, né? Mais um pouco de foguete. Isso é isso. É, não é essencial, mas vamos lá. Eu tenho que buscar agora folhas, mano. Não, ele não tá lá. Eu não levei ele lá pra lá ainda. Ele tava aqui fora. Por causa de trabalho dele tá até ali fora. Mas pode ser que ele tenha sumido, pode ser que ele tenha falecido, vai saber, né? Muitas coisas podem ter acontecido. Tá, vamos pegar a folha. Se eu não me engano, tem um bioma de. Como é o nome do bioma? Ah, tem umas florestas ali que vai ser mais fácil de pegar. De bastante folha. Os cavalos nadando ali. Pense ele sair da onde a pessoa. Não, tipo, se você já fez alguma troca com ele não volta mais. Você. É, village normal. Achei bonita essa textura, mano, mas ela dá umas bugadas às vezes, olha lá. É isso aqui. Deve ser beta ainda a textura, mano. Ou o Mine que tá meio louco mesmo. Olha lá, mano. Ó, bonito, cara. Parece até mod, tá ligado? Caraca, ficou massa, hein? Tá, como aqui a gente tá um pouquinho distante. Caraca, o Matheus e o Pedro falando ao mesmo tempo. Tá, vou meter uma tesourona aqui braba. Bom dia, Fernanda! Como é que você tá? Ah, engraçado, quando ela cai no chão, ela fica verde ainda. Ela fizer certinho aqui essa textura, hein? Dá pelo menos uns 4 packs de folha, mano. Uns 4 packs de folha, mano. Ei, Fernandinha, como é que você tá? Tô bom também, velho. Tô bom, Fernanda. Tudo antes, mano. Tudo certo, nada resolvido. Beleza, começou a chover. Foi minha tesoura, deixa eu fazer outra. Mas era pra ser o barulho de aldeão faz. Ah, entendi. É que tipo, vocês mandaram ao mesmo tempo, tá ligado? A letra buga às vezes, mano. Que coisa.
comer um pão que eu tô com fome. Eu gosto de pão, pão é muito gostoso, cara. E Fernandinha, como é que você tá? Oh, como é que você tá? Você tá fazendo aí? Acordou agora? Só tá de buena mesmo. Joga esses milho fora aqui. Toda vez que eu fazer essa farm, meu inventário fica cheião, mano. Mesmo com shulker e os negócios. Gosto de levar tudo pra não precisar voltar, velho. Tá chovendo aqui, galerinha. Tô pegando a chuvinha aqui, mas... É a vida, né? Um raio não caindo na minha cabeça tá ótimo. Não, tipo, só pra mim, só, o Matheus. Sai lá na plataforma, não. Deitado ainda, mas eu acordei mais cedo hoje. Acordei um pouco mais tarde hoje. Acordei umas 8 e pouco. Ai, deu pra dormir bastante. Não peguei meu cafezinho ainda, velho. Eita peste. Sim, pô. Se gripar, eu não vou levar pro médico. Mas, rapaz... Mas trabalha na farmácia, pode trazer um remédio. Aqui... Oi, Ana Carolina, como é que você tá? Lembrando, pessoal, não esqueçam de compartilhar aí, mano. Manda as lives aí pros amigos, chama a galerinha. Fala, bora lá ver esse logo aí, ó, jogando. Tá chovendo. Oxi, tá vendo um peixe ali, mano. Eu dormi rapidão, ia passar essa chuva, velho. Ai, os creepers. Olha o esqueleto dele, tem uma... Ih, rapaz. O esqueleto dele tem uma flor, mano, na cabeça. Ai. Ele, tu é chato. Caraca, de light. Fico deitando, parecendo baiano. Não, cara, você é baiano, cara, que loucura. Ah, quantos baianos? Um abraço aí pra todo mundo da Bahia. Nu! Fica na minha cabeça, era F, hein. Oh, deixa eu dormir aqui, velho. Na moralzinha, mano. Deixa eu... Um cimeguinho de 8 horas. Boa. Não! Mano. Não acredito, velho. Ah, que ódio, que ódio, que ódio, mano. Não. É mais de 2 sofrimentos. Tem que ser rápido, vai, vai. Vai lá. Ele pegou profissão, mano. Não, velho. Não pode pegar profissão. Entra lá dentro de novo, vai. Tá difícil entrar aí? Deixa eu quebrar aí pra dentro. Aí. Caraca, peraí, deixa eu tirar a profissão dele. Carambola, mano. Deixa eu tampar de pedra aqui mesmo, só pra eles não fugirem. Ah, mano, creeper, velho. Creeper, velho. Caramba, hein. É triste, gente, mas fazer o que acontece. Vou deixar o baú duplo aqui. Guardar minhas predas. Minhas folhas. Ver tudo que eu vou precisar. Levar. Shulker, baú aqui. Ou aqui também. Então a gente vai guardando outro aqui, ó. Que eu não vou usar. Pólvora deixa aqui. Esse aqui. Não deixa no meu inventário. Tem que pegar todas as coisas aqui antes que elas sumam, velho. Aí complica, né? Perdi meus lindens. Guarda tudo, velho.
Pera aí, gente. Minutito. Minutito de atenciones. Pam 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 pam. Caramba, mano. O Creeper é miserável, velho, na moral. Do nada, tss, boom. Vou guardar aqui mesmo. Ai, ai, gente. Freud. Olha o buraco que ficou aqui agora. Ixi, eu já ia tirar aqui, ia dar uma planada e arrancar essa casa, mas, pô, velho, não precisava ser o Creeper, né? E Rubens, então, mano, tô jogando sozinho, cara, por enquanto. Oito. Guarda o papel aí. Então, vou pegar as coisas que a gente vai estar utilizando lá. Cascalho não, pô. Cascalho é muito parecido com o coisa em coisa lá. O Andrezito. Eu tô com madeira aqui? Não, eu tinha madeira aqui, não tinha. Madeira no meu inventário? Cadê? Madeira, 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 madeira. Não, deixa eu ver. Pra cá? Ah, eu pego ele. Depois eu arrumo esse trem aqui, mano. Vamos lá fazer a farm XP logo. Não, não precisa do Creeper, né? Aí. Ele deu mais trabalho do que ajudou, né? Eu vou fazer a farm primeiro, depois eu quero ajeitar o caminho. Daqui pro The End, mano. Tá bem. O caminho bem ruim. Péssimo, né? Falando a minha verdade. Então, a gente tá tentando passar no meio da fortaleza aqui e tal. Vou colocar meu peitoral. Caraca, mano, ficou bonito, ó. Tem meio que uns pontos brilhantes, sei lá. Coisado. Pararam, pam. Olha os bichos vindo. Ah, rapaz. Bom, até eles mais rápido tinha que ter julgamentos. É triste, minha gente, é triste. Mas é a vida, né? Errou! Só eu que sei o caminho certo, cara. Olha lá, mano, olha os bugs de textura. Essa textura é bonita, mas é bugada, né? Fala pessoal, não esqueça do like, mano. Deixa o likezão, galera do Face e do YouTube. É isso. Ah, mas não morri não, pô. Só tomei um susto, só quebrei um dedão. É isso. Quero ver como que vai estar o The End, mano. Com essa textura. Caraca, olha os negócios de musgo aqui. Ficou mó bonito, mano, com essa textura. Olha o dente. Tá, deixa eu já colocar minha lighter, né? E nunca se sabe, né? Olha isso. Ó, falei pra você, ó. Nunca se sabe, né? Olha que bug, mano. Fui lá e voltei. Falei. Coloca a lighter. Mano, eu vou tirar essa textura. Eu achei bonita, mano. Mas ela é muito bugada, cara. Você viu? Carambola. Ah, ela fica com uns negócios na... Obsidian. Quase, quase. Viu? Fui subindo o negócio ali e já coisou o bagulho. Tá, agora vamos utilizar as folhas, né?
Vocês vão ver pra que elas vão ser. Oxi! Caraca, mano, da hora. As folhas ficaram roxas. Tá, a gente vai ter que colocar nas folhas aqui até sumir, mano. Ah, ah, que bug. Ah, que bug, né? Mexaria. Ah, mano, essa textura é bonita, mas os caras tem que arrumar esse trem aqui, velho. É isso. Tá, a gente vai ter que... O que eu tava falando? A gente vai ter que ir colocando folha até a gente não conseguir ver mais a... A ilha aqui do centro, né? Essa ilha do meio. A gente vai ter que colocar bastante folha. Ah, o negócio tá bugadão, velho. É nada. Vai ter um pack, exatamente um pack deu aqui, né? Acho que vai dar. Pelo menos pra fazer a parte central aqui, né? Claro que eu não vou deixar um caminho só de um, né? Tem que expandir ele no mínimo a 3. Pra ficar mais fácil, né? Não ter chance da gente cair por, sei lá, tá vindo andando, no caso. Vou dar um medo você colocar o bloco, sumir, parece muita árvore. Então, mano, já aconteceu isso aí comigo em servidor, mano. Aqui nunca aconteceu isso aí comigo, não. Fui jogando solo, sabe? Mas em servidor já, tipo, às vezes eu colocava um bloco aí, tipo, sei lá, servidor dava lag. Ou dava lag na minha internet mesmo. E aí o bloco sumia, tá ligado? Meio que contava que eu não tinha colocado. Aí eu caía no void. Ou às vezes eu caía de algum lugar alto, tá ligado? Quando eu caía de algum lugar alto era ainda de boa, porque, sei lá, eu ia morrer, mas aí ela pegava meus itens de volta. Agora no void você pega os itens que jeito? Não pega, mano. Ah lá, já não consigo ver mais aí. Mas vamos um pouquinho mais pra trás, só pra garantir, deixa eu olhar em tudo. Adoro aqui, ó. Não dá pra ver nada. No verdadeiro vazio do vazio. Comigo era nos dois, no mundo normal e no servidor. Ah, é complicado, né? Bom, pra você ter uma noção quanto tempo eu acompanho. Eu vi você criando o um mapa. Fez aquela sua skin gigante. Ah, mas aquela não faz tanto tempo não, mano. Quando eu criei aquele mapa, aquele lá faz tempo. Quando eu fiz a skin, não faz tanto tempo assim. Aquele mapa lá tem um ano já. Mas aquele mapa eu perdi ele, velho. Felizmente. Pam, pam, pam. Aqui já vai ter uma basezinha pra gente começar a fazer os trabalhos, né? Tá, como eu não trouxe funil. Precisava de funil pra ia ficar aqui o funil. Ficar um, dois, três. Dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Ia ficar aqui os funis, né? Pra ir pegando os negócios. Então a gente vai ter que começar a fazer aqui, ó. Tirar essa pedra aqui só pra gente economizar, né? E aí os enemies vai estar caindo aqui e a gente só vai fazer o quê? Piu-piu é tenso. Ah, pera, deixa eu tirar esse aqui. Como sempre, com os itens desorganizados. Normal, cara, normal. Se não tiver desorganizado, não é eu, pô. Vamos fazer em volta aqui. Puxar mais um aqui. Aqui
Eu coloquei em cima, né? Tô no bloco de trás, mano. Pode ser em cima. Vamos fechar um quadradão aqui, ó. Em volta pra gente subir o tubo, né? E como sempre, eu vou ter que ir lá ver quantos blocos pra cima. Vou ter que subir. Se eu não me engano, são 46, eu acho. Mas eu tenho que ir lá ver pra ter certeza. Esse aqui a gente já pode tirar. Então vai começar a spawnar Enderman aqui, ó. Eu não quero. Obrigado aí, Pedro, pelas foguilhas. Agora a gente já pode fechar. E a gente já tem aqui a base, né? Da onde a gente vai fazer o trem, né? Pegar o mineiro, falando trem, uai. Uai. Peraí, gente, só um minuto. Ai. Deixa eu ver, do chão são dois blocos. Um, dois, esse é o terceiro, né? Terceiro bloco. Vamos subir até o 10, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deixa eu dar uma olhada aqui agora lá no... olhar no vídeo de alguém aqui. Minuto. Olha. Tinha que ver quantos blocos eu vou ter que subir, velho. Que eu não lembro. Tinha um vídeo do Wesley aqui mostrando certinho. Quantos blocos tinha que subir, mas eu não lembro, velho. Faz tempo que eu não faço essa farm. Pera, vou ter que fazer um teste aqui que é melhor, mano. Eu achei aquele negócio. É o que, Pedro? Não entendi. Ei, Albert Richards, ó o brabo aí. Pera. Vou criar um mapa no criativo aqui pra ver. Criar mundo. Criativo. É, eu vou ficar procurando, não, velho. No Google o negócio não fala direito, velho. Em quantos blocos eu vou ter que fazer o negócio? É só se criar um mapa, ir lá, fazer uma torre grandona, jogar um Enderman e ver se ele morre. Pronto, simples. Tá, pega qualquer bloco aqui. Caraca, nasci na jungle. Enderman. Jungle ali. Num lugar plano. Caraca, esmeralda exposta, assim. Caraca, olha o tanto de esmeralda exposta, mano. Que isso? Olha lá, mais esmeralda exposta. Mais esmeralda exposta. Oxi. Aqui, ó, mais esmeralda. Caraca. Quero essa seed, hein. Consigo baixar PK? Aí sim, hein? Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, T1, T2, T3,
34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. Fica no 46 esse pá, hein? E 46 ele já morre, não pode ser 46. 45? 45, vamos ver. Caraca, será que tá alto demais? 44. Ele tem que ficar com um de vida, mano. Ih, 43. Achei que era na base dos 40. Agora não sei se ele teleportou. Ah lá, ele não morreu. 43 então. 44 ele morre. Vou tirar essas nuvens aqui, mano. Tales. Nuvens. Não. Caramba. 43 o negócio então. Ah lá. Tá vivo. Se eu vir na mão aqui e dar um socão nele, ele morre. É isso. Yo! E aí, Pedrão? Aí, é. Pronto. 43 blocos. Viu? Não é difícil, cara. Não é difícil. Descobrimos na hora. Aqui já tô no 10, né? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, T1, T2, T3, T4, T5, T6, T7, T8, T9, 40, 41, 42, 43. Aí, ó. E aí, Eva Aparecida. Bom dia, bom dia. Eu tô de light, né? Tô. Ui! Oi! Tá, acho que agora a altura tá boa, mano. TTs, TTs. E aí, João Pedro, como é que você tá, mano? Tudo bom? O importante é tá bom, velho. Tá no bom? Tá no bom, tá bom. Agora vamos subir nosso tubão aqui, ó. Esqueci de trazer balde d'água, né, velho? E mão cabeça mesmo, hein? Ia precisar de balde d'água. Para me nerfar algumas áreas aqui, porque, né? Querendo ou não, ele vai teleportar para alguns lugares, então... Pode com água já ajudaria. Eles não teleportarem. Eles teleportar, quando teleportar, eles teleportam aqui embaixo, então dava pra gente passar a peixeira. Ups. Sou eu, da Bui, do Face, Pedrão, o brabo. Vou levar pra você, vai, pera, você vai trazer o que pra mim? Ah, o Bard, né? Pra Bard aí, galera. Eu ia trazer uma espada normal, mano. Só com alcance. Sem saque, velho. Senão a gente vai ficar com muito enderpeel, velho. É que inútil agora, né? Não que seja totalmente inútil. Dá pra usar pra pular pra algum lugar ou sei lá. Mas é bem pouco que a gente vai usar. Não vou usar tanto enderpeel que essa farm rende, velho. Rende muito item. Falta muito ainda. Eu subi mal um pouco ainda. Yo! Yo! Pedro é multiplataforma. Faltou do Face agora. Yo! O brabo. Hum.
it. She's on the offensive. I do not know my set list. Still I'm gonna get lit. Yeah, I have a death wish. Caramba. Tem que subir, hein, menino. She gon' stay obsessive. Life is so expensive. Ele tem um, dois, três, quatro. Quatro? Ih, fiz o negócio errado, hein? Era pra tá 3, pô, não era pra tá 4. 1, 2, 3, 4. Vai ficar esquisito, mas agora vai ficar assim também. Quero nem saber. Yo! Aí, ó, bravo. Então, mano. Vou precisar de Enderpeel, né? Que daqui a pouco a gente vai pegar ali. Aqui é abundante, né? Então é bem fácil. E fazer a plataforma aqui, cara. É bem tranquilo, mano. Não tem muita dificuldade, não. É uma das formas mais, sei lá, fácil, né? De fazer. Não vai gastar, não vai usar redstone. Não vai precisar trazer, ficar trazendo bicho pra cá. Ah, você vai precisar da etiqueta, né? Agora que eu lembrei, vou ter que voltar lá buscar. Mas é só depois. É só o toque final, né, da farm. Vai precisar de bastante pedra, né, no caso. Ou qualquer outro bloco. É no bloco, dá pra usar, tá ligado? Só não pode ser bloco tipo que o Enderman pega, tá ligado? Pedregulho ele não pega. Aí tipo, se for bloco de terra ele pega, então não pode, tá ligado? Não, sua farm aqui vai ficar cheia de buraco. Falei com você ainda, vou levar pra você, leva, traz aí. Eu fiz o negócio errado, mano, tem que ser um 3x3, tá ligado? Tipo, 3 pra lá, 3 aqui, 3 aqui, 3 aqui. Oxi, uma tocha bugadona. Que isso? A tocha tá doidona ali, mano. E aí? Canatian, caraca, Canatian. Tu tá por aí ainda? Bom dia. Como é que você tá? Aí, já estamos no último coisinho coisado. Vou fazer uma plataforma pequena aqui, só pra ver se tá na altura correta, mano. Talvez eu tenha contado errado, né? Pode acontecer, né? Tô bem também. Pô, ótimo. Tá, vou puxar pra aquele lado. Deixa eu puxar pra cá aqui. Então, uns 15. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não, vou puxar 10 só. Vou começar a spawnar uns Enderman aqui. Pra mim ver se tá fumegante o negócio. Então, caninho, eu tô bem, velho. Bom demais. A forma mais difícil, cara. Cara, não é difícil. Tipo, não que seja difícil, mas é meio chata de fazer a farm de Guardian, cara. Mano, é cansativo, velho. Nossa. Tem que ir secando o oceano. Você vai ter que assar um monte de vida pra fazer a farm, né? Tipo, assim. Pra fazer a farm não é difícil, cara. O chato é secar o oceano, cara. Sério mesmo. É um pé. Você vai ter que secar todo o oceano. Depois você tem que quebrar tudo lá a estrutura. Nossa. É coisado, hein, velho. Tá, assim já vai dar pra mim ver. Bom, fico feliz por você estar bem. Ah, é bom demais estar bem, né, velho? Você deu uma sumida, hein? Nunca mais apareceu. O que aconteceu? Casou? Normalmente o povo casa, né? Quando some assim, o pessoal casa. Ah, a estrutura, o jeito tá ficando até legal, cara. O de se ver, assim, no caso. Virou um tubão, velho. Você faz no criativo, que jeito. Não, tipo... Ah, pra secar, você diz, né? Não, velho. Eu gosto de fazer em live. Acho que, se eu não me engano, tem umas 4 lives aí. Que a gente fez secando o tempo. Ah lá, já spawnou Ender, então dá pra ir lá. Fazendo criativo não tem graça, mano. Apesar que é até um pouco mais difícil fazer no criativo, se for parar pra ver. Ah, ele tá vivo. Deixa eu jogar outro, vai. Vamos testar lá.
Ele tá no vivo, tá bom. É isso. 5. Pronto, já tá. A estrutura tá pronta, mano. Sim, é farm de Enderman. Vai funcionar pra XP, né, no caso. Se eu olhar pra algum, eles vão teleportar aqui pra baixo. Deixa eu só engrossar um pouco essa plataforma aqui. Simplesmente pra não ter menos chance da gente cair, né? Pode fazer de 3 assim que fica mais seguro, né? Deixa eu ver quanto de folha ainda tem. Ixi, não vai dar não. Tá, vou fazer de 2 por enquanto. Depois que eu pegar mais folha, eu faço o terceiro. Qual forma você ainda pensa em fazer? Então, hoje eu quero ver se eu faço a de ferro. E só, mano, acho que por hoje é de ferro. Talvez durante a semana a gente faça de ouro, vai fazendo de comida e tal. Sei que enfim você pensou. Relaxa, relaxa. Eu vou ter que voltar. Eu não ia fazer isso agora, mas como eu vou ter que voltar pra me buscar uma etiqueta, eu esqueci de trazer. Então, né? Eu vou aumentando aqui. Mas, tipo assim, a farm de Guardian, mano, como você precisa de uma área, tipo, secar uma área bem grande, criativo não vai te ajudar em nada, cara. Só vai te ajudar a pegar bloco, tá ligado? Porque você vai ter que pegar muita areia. A única coisa que ele vai te ajudar é pegar areia. Sim, entendi, mano. Sua voz é maravilhosa, que isso, cara. São seus olhos. É aqui. A mais útil é a de village e a de ferro, mano. As duas. São as farms principais, mano. Que, pra mim, todo mapa que se preze tem que ter, mano. Uma farm de ferro e uma farm de village. Ih, acabou. Acabou minhas folhas. Ih, minha cama quebrou, né, velho? Mexaria. Pra que lado é minha casa mesmo? Vou lembrar pra que lado é minha casa, não. Pra cá, será? Vem pra cá. Eu acho. Pra cá mesmo. Até que eu lembro. Ai. Deixa eu ver aqui. Cadê minha cama? Beleza, minha cama sumiu, velho. Essa cama amarelinha mesmo, vai. Dá pra me salvar o spawn aqui mesmo? Quando eu sair do coisa lá, não coisar o coisa, tá ligado? Tá, deixa eu ver aqui. Eu tinha uma etiqueta perdida em algum lugar aqui. Aqui tem 4 etiquetas. Tá, vou usar uma só. Vai ser o brabo, um brabo. Endermitezão vai ser o brabo. Vai precisar de Enderpeel também pra explorar os bichinhos. Sim, mano, mas Enderpeel vai ser fácil porque a gente vai estar lá, já, né? Lá no The End, então. Preciso de um carrinho, velho. Carrinho e trilho. Caraca, mano. Lembrei. Fernando, amor da sua vida. Que isso, cara? Será? Sei não, hein? Sei não, hein? Aqui, ó, tem um carrinho aqui já. Olha que beleza. Achei que ia precisar fazer. Já tem, então tá. Suaves. Ah, verdade. Eu tenho que arrumar o caminho aqui do Netherman. Tá muito ruim. Ó, tá um caminho muito estreito, mano. Muito cansado, velho. E também pra gente chegar lá pro dentro, a gente tem que passar no meio da fortaleza, mano. Cheio de bicho. Opa, passei. Passei o caminho. Então, vou fazer um caminhozinho melhor e tal. Linkar os portais diferente.
Será que tem um blaze ali? Vou até te bloquear, não acho que é isso, cara. Não bloqueia não, velho. Maldade isso aí, cara. Oi! Quase bati a cabeça. Ai, tem mais bicho aqui. Ah, essa textura bugada, mano. Ah, mano, essa textura é bonita. Olha isso aqui. Olha isso. Mano, essa textura é bonita, velho. Mas eu vou tirar, cara. Sério mesmo. Mano, é muito bugada, cara. Deixa a textura padrão do jogo mesmo. Caraca, mano. É muito bugada. Pronto, agora tá suave. Vambora. Ups. Agora ficou verde aqui, velho. Tava tão bonitinho aquele roxinho. Mas vamos esperar, né? A hora que eles atualizar esse textura aqui. Ah, deu uma enjoadinha dela, mano. Eu tenho ela aqui ainda. Caramba. Ela tá... Cadê? Aqui, ó. Já baixei ela, dá 1.18, tá ligado? Só que sei lá, mano. Sumiu o matinho roxo. Até gosto dela, mano, mas... Não sei. A espada pra mim tá meio lisona demais. Aquela textura eu achei mais bonita. Árvore de Natal que tu tá andando. Árvore de Natal? E aí, Davi Silva, como é que você tá? Nossa, sai até mesquinho o negócio ali. Tão bugado que o negócio ali. Vou colocar ela de novo só pra ficar aqui mesmo. Vamos ver se desbuga. É difícil, né? Mas... Eu acho bonito essa textura, mano. Olha lá, uns matinhos roxinhos. Olha que bonitinho. Olha lá, minha skin voltou de novo. Deixa eu ver, vou precisar fazer alguma coisa aqui embaixo. Pelo menos agora não, depois. É David, ô David, foi mal, mano. Falei Davi, né? Eu não peguei madeira, mano. Ah, mano, fala sério. Ah, mano, vou gritar, velho, na moral. Esqueci, velho. Fiz madeira. Tem que fazer crafting table, né? Sem crafting table fica meio difícil. Droga. Oh, caramba, hein? Mas é um jubileu mesmo. O sol meio oval aqui, hein? Ó. É o pobre. Até a render fica bugada, mano, quando eu coloco essa textura. Olha lá. Olha o chão sumindo, velho. Olha isso aqui. Textura bonita, mas é bugada, velho. Tá perguntando um monte de madeira aqui já. Vamos ver, vou precisar de mais alguma coisa? Acho que não, né? Comida eu tenho. É, eu preciso de um tanto, porque eu tenho que fazer alçapão, né, velho? Um ovo no céu. O famoso mojangão, meu ovo. Parei. Foi mal, gente, foi mal. Mas acontece, né? Acontece. A vida é bela. Tem como invocar o dragão, mano. Preciso de 4 cristais do Andy, né? É um pão aqui que eu tô com fome. Vou ter que pegar um cafezinho, gente. Vocês me aguardem. Deixa eu pegar um café, rapidão. Tomei café. The wind is blowing through her hair. We like to head out on the road.
what we want. She likes it when I treat her good. She likes it when I treat her bad. She likes to travel all around. I take her everywhere and back. Yeah. Oh, you fucking with the man, girl. You throw it right back. No, I like that. I'ma bite back. You know I've become a fan, girl. The way you throw back like a Kodak. Girl, you own that. Cruise around without a plan, girl. We'll never go back. Girl, you know that. You were so bad. Let's just spend a couple grand, girl. You know you're fucking with the man, girl. Yeah. Oh, you could have been a good girl. But instead you chose a real world. Yeah, you've always been a savage. Oh, you've always been a bad chick. I don't care if you got issues. Daddy left, but I'm with you. So come with me and never look back. We're living life like a badass. PCH with the top down, drop down. Headed nowhere fast, never stop now. Not now, we ain't slowing down. Never knowing that, we're just headed south. What it's all about, never had a doubt. Yeah, she be sitting shotgun. She a hot one in the hot sun. Crop top on, I'm a hop on. Every single day, head a different way. Never stay in place, don't care what they say. We gon' do it anyway. Always by my side, oh we're living life right. Every night, we just drive by. Cruising high life, we're alive. Not just getting by, not just letting life pass right underneath the side, grab it real tight. Okay, every day is a new day in a new place. Rent a new space, see a new face in a few days. Move a new way to a new state. That's great. Rent an estate for our next day. Oh, you could have been a good girl, but instead you chose a real world. Yeah, you've always been a savage. Oh, you've always been a bad chick. I don't care if you got issues. Daddy left, but I'm with you. Come with me and never look back. We're living life like a badass. Minha gente, vocês não vão acreditar. Entrou uma bigorna ali dentro de casa. Mano, entrou uma mariposa gigante, mano. Até tirei uma foto, velho. Mano, entrou uma mariposa gigante, cara. Não tem como mandar foto no chat, mano. Senão eu ia mandar pra vocês. Caraca, mano, imensa, cara. Imensa. Mandar no grupo. Caraca, mano. Muito chique, hein? Minha mãe tava com medo dela. Tive que espantar ela, senão ela ia entrar dentro das panelas na cozinha, velho. Mano, gigante, velho. Ah, na foto não deu pra ver direito, mano. Mas ela é muito grande. Mandar no grupo aqui. Caraca, mano. Mano, grandona, velho. E aí, Lu, como é que você tá? Pera aí, gente, eu dormi aí. Ah, mano, é só jogar no Google. O nome da textura que você quer, já era. Aí você baixa. Mas se você tiver pelo PC, mano, é só você entrar na pasta Resource Packs, né? Mine e colocar a textura lá, já era. Espada, chinelo, mostra. Espera, mostra o barato aqui. Ah, tá. Tá, minha mãe queria que eu matasse ela, mas fiquei com dó, mano. Ô, mó bonita a borboleta. Mas eu não matei, não. Eu espantei ela, conseguiu sair pela janela. Tá, bora. Já peguei 45 de madeira. Já vai dar, gente. De buenas. Peguei meu cafezinho. Era disso que eu precisava, cara. E aí, Lu, como é que você tá? Só de buenas?
Como é que vai a vida? Cara, mano, você quer ver ela voando, mano? Ela voando, tipo, que ela abre mais as asas, né? Caraca, mano, é muito um bagulho muito louco, bicho. Eu ia pular ali, mas é pior. E por cima. Consigo passar por cima. Ui! Mata não. Cheguei. A postura é muito bugada, velho. É isso? Bugadona. Lembrando, pessoal, que ó, quem mandou mensagem aí, eu não respondi, mano. Manda de novo. E que eu não vi, né? Ih, deu um ripio. Ela é linda, porém, segundo minha avó, dessa cor não traz notícia boa, vixi. Então lascou, né? Lascou-se. Ainda é final de ano ainda, vixi. Mi fufu. Fazer a crafting tables. Crafting table aqui, bagulho, coisa lá. Tá, tinha que deixar uma bem na meiota aqui, ó. Fazer uns pedregulhos aqui de laje pra gente consumir menos preda, né? Tudo de laje aqui. Caraca, da hora. Andresitos. Tá, deixa eu fazer mais o sapão aqui. Poderia adicionar uma vila de, no Nether. Mano, seria massa, velho. Não com um aldeão, tá ligado? Mas sei lá, meio que uma vila com os piglins, tá ligado? Pra você conseguir meio que fazer troca com ele, tipo, escolher as trocas. Em vez de você dropar o ouro, ele pegar, tá ligado? Ele ser um pouco mais inteligente em certas coisas. Mas claro, você tem que ir lá com um bagulho de ouro, senão esse ataca, um negócio assim, mano, seria massa. Ô louco, João, 2 meses, cara? Meu Deus. Que tempinho já, cara. Pode abandonar as pessoas assim? Fazer aqui os alçapões. Os açapão. Ou tanto, como que eu vou conseguir ir ali sem ninguém me... sem olhar pra ninguém? Ah, fi, pãozinho gameplay, né, moço? Deixa eu colocar nos alçapões. Esse aqui não ficou da hora. Ah. Ih, eu consegui pegar. Depois é só abrir eles aqui, ó. Suaves. Mano, vai pra lá, vai. Yeah. Bate. Tem 10 villagers na farm de batata. 2 vagabundo. Caraca, mano. Mas esses aí você tem que tirar, pô. Importante que agora o negócio já tá fumegante, mano. 2, 3, 4, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 mesmo, pô. 13 mesmo. Tem que ser mais, mas beleza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12, 13. É 13, pô. Uhum.
Eita. Pegar mais preda aqui. Fazer até crafting tables. Posso contar a piada ruim? Pode, mano. Manda aí, velho. Eu gravei do jeito que é, mano. Parece meio coisado. Faz tudo aqui depois, coisado. Bom. Ei, David. Fala tu, David. Tá bom, cara? Sabe qual animal não vale mais nada? O javali. Foi mal, cara. Desculpa. Tragar a piada. Ai, caramba. Mano, piada de tiozão eu sei tudo, cara. Tô virando um tiozão, mano. Triste. Mas é a realidade. Já matou... Sim, já matou o dragão, já, mano. Achei que era a farm de guardia. Não, não. Não, a gente tava falando da farm de guardia, né? É difícil fazer e tal. Mas hoje vai ser a farm XP e talvez mais tarde, se der tempo, a gente faz a farm de ferro. Ah, vai dar tempo sim. Não sei se eu vou fazer hoje. Tô pensando ainda. Fazendo aqui simétrico. Depois aumente um pouquinho. Eu tenho que ver aqui o... Em distância eles conseguem ver o Ending or Might, né? Tô vendo as músicas tão tristes. Oh, vou chorar. Eita, o negócio come tudo, hein? A meiota aqui. A meiota é a... Tá certo. E agora tem que voltar, né? Qual é essa música? Pode me indicar uma textura? Tem essa aqui, tipo, não é essa que eu tô usando. E tem a Fend Who. Ó. Essa aqui, ó. Tira um print, mano. É só entrar nesse site aqui, ó. Você acha essa textura. É muito boa também, cara. Tá. Eita, verdadeiro tio do pavê, não. Não é pra tanto, né? Não, faço umas piadas sem graça. No trampo o dia inteiro, mano. Mas, não, pavê é... Até eu já me cansei da piada do pavê. É pavê ou pra comer? Vai, enfiar no teu sonho, infeliz. Tão brabo, né? Tá louco. O que é brabo? Ah,
Spawnou mais um Enderman. Só que a gente tá pertinho. Realmente pertinho no spawn. Spawnou outro, caraca. Esses dois aqui. Os da meio e o... Meu Deus, meiota, mano. Caraca, mano, tá difícil. Você não é aquele CD riscado, mano. Yeah. Eu tentei inventar umas palavras aqui, meio que não. Aí travou, né? Deu lag. Que é um pontinho vermelho no oceano? Vermelho? É um. Redirão. Sei não, o que que é? O vermelho no oceano. Analise. É assim que se faz. É um redemoinha. Gostei. Vou usar. Ei, David Victor, salve. Como é que você tá, meu querido? Só de buenas? Vou usar só o pedregulho mesmo. Eu tenho tanto aqui ainda, vou usar só o pedregulho que é melhor. Olha que é um negócio colorido. É peixe. Bom demais. Deixa aqui. Não podia ser um pouco maior, né? Feliz. Assim mesmo. Você tá bom, mano? O importante é que tá bom, cara. Sendo bom, tá bom. E aí, Pedro? Pedro Sepp? É isso? E aí, Pedro, como é que você tá, mano? Só de buenas? Tem 9 anos, aí sim, cara. Faz aniversário quando? Opa. Caraca. Construção legal. É, essa aqui tá ficando bigs. É uma farm. A gente conseguir recursos automáticos. Vai ser Enderpeel e XP. Ó, ficou simétrico. Opa, simétrico. Bem simétrico. Caraca, já ia falar um negócio coisado. Você tem a conta do Mine Original? Você pode trocar skins e tal, sim? Tenho sim, meu querido. 8 de outubro? Ah, já passou então. Entendeu, mano. É isso aí, minha gente, é isso aí, já ficou prontinho, a plataforma está pronta, mano, agora falta a gente invocar o Endermite, precisa matar uns Enderman aqui, mano, agora é bem perigoso essa parte. Caraca, ele não dropou uma, vou ter que fazer do método Vitinho Gameplay. Venha tu. Vem todo mundo. Meu Deus, mano, esse som tá muito...
pegando fogo, bicho. Taque fogo no Enderman. O que ele vai fazer? Pular na água? Pronto, deitamos todo mundo na porrada. Por que fizeram Minecraft quadrado? Sei lá, mano. É que foi inspirações em outros jogos, mano. Quer comprar um, sabe, uma loja confiável? Cara, sempre compra na loja, tipo, se for de celular, compra na Play Store. PC, compra na loja da Microsoft, mano. Se for o Mine Java, já vai lá no direto no site da, acho, da Mojang lá, né? Sempre compra, mano, não compra em site externo não, velho. É pedir pra perder seu dinheiro, cara. Sério mesmo. Capitão Planeta, poder da água. Mas rapaz, quer capitão lá pra mim? Tava um tempo sem jogar, o mato cresceu. Tô preguiça, Lu. Quer não, hein? Mas sério mesmo, gente. Se vocês forem comprar o Mine original, mano, compra sempre no site certinho da coisa, velho. Tô na 1.18, mano. Já tô na última versão. E o povo pode até falar, ah, não, mas é muito caro. Pô, mas, né? Se você quer o negócio original, você vai ter que gastar. Não tem jeito. O brasileiro tem aquela. Sempre quer um descontinho. Sempre quer dar uma malandragem, né? Certinho? Então não tem meio, né? Meio certo, nunca. Aqui. Vai dar bom invocar ele aqui. Perigosos. Tem que aumentar esse lugar aqui. Dá pelo menos uns dois aqui. Tá, vamos deixar aqui no meio. Trilho e o carrinho. Deixa eu ver se eu consigo pular. Pular. É isso. Põe um pão. Tô com fome, quero merenda. É porque meu amigo comprou em 2016 em um site de terceiros e funciona certinho até hoje. Então, é porque ele teve sorte. Eu vi muita gente aí que, sei lá, jogou uma semana, tá ligado? E perdeu acesso à conta. Tá ligado? Então é um negócio de sorte, cara. Você vai querer arriscar seu dinheiro? Aí você tem que colocar isso aí na sua consciência, sabe? Se você quer arriscar, gastar uma grana pra comprar num site diferente, né? Sei lá, você perder sua conta, mano. Mas é um risco seu, mano. Tem que ver se vale a pena pra você. Vou colocar meu petróleo aqui. Ai, invocou. Cadê? Carambola, para. Ah, que bonitinho, velho. Ô, mano, entra. Ele não quer entrar no carrinho. Ele tá empurrando o carrinho pra cá também, né? Se eu empurrar ele pro carrinho, tá ligado? Entra no carrinho, fei. Ele não quer entrar no carrinho. Caraca, ele não quer entrar no carrinho, mano. Caraca, miserável. Peraí, eu vou aumentar o negócio aqui. Ih,
a gente tira, tira, tira. Tira de baixo primeiro pra ele não subir. Tá ligeirinho, meu filho. Caraca, mano, ele rela no carrinho, mas ele não entra no carrinho. Farm de Enderman, isso aí. E aí, Stezinha, como é que você tá? Joga Fortnite. Eu sou ruim no Fortnite, mano. Sou péssimo. Ah, cadê ele? Ih, será que ele sumiu? Ué, cadê ele? Tava olhando pro lado, não sei o que aconteceu. Deixa eu olhar na live. Ué, o que aconteceu com ele? Mano, ele sumiu, velho. Sério? Fui comprar Mine, procurei um gift card do Mine no Mercado Livre. Fiquei com medo de ser golpe, mas foi tudo certinho. Tem ele até hoje. Então, mano. É negócio de sorte, tá ligado? Como eu disse pra você, é sorte. Pode ter a sorte, sei lá, de funcionar um negócio normalzinho, mas pode ter o azar também de... Tá ruim, né? Caraca, ele sumiu, mano. Tô péssimo no Fortnite, mano. Na trocação ainda até consigo, tá ligado? Meter bala nos caras. O meu ruim é construção, mano. Não sei construir aqui. Tem construir no Minecraft, mas lá não sei não. Ah, mano, o último Enderpeel vai... Tem que pegar mais Enderpeel. Ganhei 3 partidas seguidas, ô louco, mano. E sim. Bora jogar então, pra você carregar eu. Eita, nossa. Esse aqui tá sem light. Deixa eu ir lá buscar mais Enderpeel. Vou nem usar foguete. Nem preciso. Vou fazer uma basezinha aqui, velho. Acho que aqui eles podem teleportar um pouco mais longe. Vou até baixar o som aqui. Farm 100% manual, Enderpeel. Eu tinha contra a de tentei recuperar, mas agora não consigo. Isso. Ixi, aí é tenso. Farm 100% manual. Sim, é 1.18, mano. Tá que fogo em um Enderman, o que ele vai fazer? Pular na água? É hora, eu tô falando a mesma coisa, mas tá bom. Tá, peguei mais um pack 4. Deixa eu aumentar o som aqui de novo. Eu não gosto do som do Enderman. E aí, Mutano? Como é que você tá, mano? Harvey? Zarve, Zarve, meu irmão. Deixa eu pegar aqui nossa Enderpeelzinha. Vou botar aqui também. Deixa eu já comer um pão. Vou colocar meu peitoral, né? Porque. Com menos dano. Ai, louco. Corre dele, Du. Corre. Corre, garai. Ui.
we in another job like LMFAO, take a shots right now. Shots, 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 so hot, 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 hot. And then I got Kyle looking at her hot. Oh, entra no carrinho aí, velho. Na moralzinha, entra no carrinho. Não vou te pedir nada, velho. Colocar etiqueta nele. Yeah. Ah, por que eu não tô conseguindo colocar etiqueta? Aí, consegui. O Brabo. O Brabo tem nome. GG, muitos inscritos e seguidores. Oh, muito obrigado, cara. Meu dia vai ótimo, seu Mutano. Como é que tá? Caraca, mano, será que ele não vai entrar no carrinho? Entra no carrinho. Entra no carrinho aí, doido. Você não quer entrar no carrinho, velho? Caramba, mano. Caramba, ele vai me matar aqui. Caramba, meio coração. Caramba, mano. Endermite não quer entrar no carrinho, velho. Tá, só você jogando, tipo, tem uma chance, é pequena, mas tem uma chance de toda vez que você atacar a Enderpeel, tem chance de spawnar o Endermite, né? Tá aí o homem, ó. Pera, eu vou colocar uma tocha ali onde ele tá. Como a gente já colocou etiqueta, name tag nele. Creio eu que ele não vai sumir daqui, né? Deixa eu fechar aqui. Eu acho que é por causa do trilho, mano. Tenho sim, mano. Tenho sim. Só olha aí no perfil. Tem um linkzinho lá do nosso canal no YouTube. Até dar aquela moral lá, tamo junto. Tá, acho que tá bom. Acho que é o trilho, mano. Tem que ser o trilho normal. Eu trouxe um trilho elétrico, né? E aí, Isabela, como é que você tá? E aí, cana? Caninha, a caninha. Chega, deu uma sede. E aí, Isabela, como é que você tá? Tá de buenas? Devia ter chamado Pincher, pequeno raivoso, tipo isso. É Victor Cândido, mano, o nome do canal. Mas é só entrar no meu perfil aí na buia. Tem o link, aí você aperta no link e já abre o canal. É só colocar Victor Cândido, o mesmo nome que tá aí, certinho. Você acha? Deixa eu ir lá de novo. Na paz, mano? Tudo na paz, na santa paz. Graças a Deus. Na real, não foi uma pergunta, né? Foi uma resposta. Esparce. É que bom que você tá na paz, véio. É isso. O importante é tá bom, velho. Como eu sempre digo. Tando bom, tá bom. Mas eu tô te respondendo, Mutano. Eu falei, mano, que meu dia tá bom e o seu? Como é que tá sendo aí seu dia? E, cara, você já jogou todos os jogos da franquia God of War e Mortal Kombat? Não. God of War eu joguei só os de PS2. Ou 1 e o 2, né? E a Mortal Kombat eu joguei alguns do PS2, né? Joguei aqueles antigão lá do Nintendo, né? Aqueles clássicos. Joguei os primeiros, mas... Não cheguei a jogar todos, né? Porque não é uma franquia que eu falo, nossa, franquia que eu gosto muito, né? Tenho 24, e você? Ai, ai, as costas. Ai, tem um zumbi aqui dele. Falou! Uma vez, espero que ele não tenha sumido. Ah, eu não lembro, Isabela. Sei que eu joguei o Armageddon, né? O de PS2 lá. Aquele que tem até um modo de corrida lá, velho. Lembro que eu ficava jogando ele, é mó da hora também. Minha mãe tá ouvindo o Luan Santana, velho.
E aí, mano, parece que você tá meio trancado aí. O que tá acontecendo? Caraca, ele conseguiu atravessar o... Ah, agora eu acho que ele não, não passa não. Acho que dá pra me pular ali. Ai, o brabo. Ai, o brabo foi. Aí. Deu bom, clã, deu bom. Deu bom, deu bom. Agora deixa eu ver qual... Qual o lugarzinho que eu tinha que deixar ele... Esse aqui mesmo. Correndo um pouquinho pra lá. Agora tá bom. Tem 14? Ah, entendi. Meu filho ontem pediu um videogame baratinho, tão fofinho, quem sabe ele ganha. Que massa. Mas qual que ele pediu? Não deu pra baixar. Putz. Sim, a gente tá em live no YouTube, no Facebook e na Buia. Somos multiplataformas e eu sou a Universal. Tá, parei. Tem que ser rápido agora. Era melhor um vidro, mano. Ao invés do bloco. Ah, tem que deixar ele encostadinho. Né? Vai pra lá. Vai. Não consigo empurrar ele. Caraca. E aí, André? Sabe aquela ótima, abençoada semana a todos. Sucesso pra nós. Tamo junto, cara. Tamo junto. Muito obrigado, velho. Ai, que brabo, velho. Ali tá no... Apesar que eu acho que no meio aqui seria melhor, né? Para! Fica mordendo aí. Só fala assim, mãe, eu queria um videogame, mas pode ser um baratinho. Ah, que bonitinho. Ah, não consigo empurrar ele pra lá, velho. Não, na real ali tá bom, velho. Fica aí mesmo, velho. O bichinho aqui tá parecendo a Estezinha rodando. A bem Esté. Bom, não tá no meio, meio, mas... Porque não tem meio, certo? Espero que nessa altura esteja boa, né? Tchau, obrigado. 865 inscritos. Tá quase 1000, isso aí, mano. Tamo aí na meta, né? Chegar 1000 inscritos. E aí, Ingrid? Como é que você tá, Ingrid? Tudo bem? Gosto de pão, amo pão, mano. Eu não digo, não teria paciência pra construir. Ah, mano, é tenso, assim, velho. Bom, não sei, né? Vamos levar minhas coisas embora. Vamos ver se vai estar fumegante. Ou vou ter que fazer mais alto, mano. Que é o bichinho mais alto. Gelaita, tô gelaita. Vamos ver se vai estar fumegante. Caraca.
É. Farm fumegante. Tá, agora vamos fazer um coisinho coisado aqui. Ah, tem que ser nessa altura aqui. Nessa altura ainda ele não coisa. Não sei se ele teleporta aqui embaixo nessa altura. Será que teleporta? Me inscrever no seu canal. Oh, obrigado, mano. Então, Sara, eu tô usando, ó, o nome da textura é essa aqui, ó. Better Vanilla Building não sei das quantas. Por Stefan J não sei das quantas. Mas essa textura, ela tá um pouco bugada ainda. Mas é uma textura linda. Deixa eu baixar aqui o som do Criator X, cadê? Vocês ainda me gritando a minha zureia aqui, não tá dando nada. Ah lá, XPs à vontade. Tem Enderpeel também, mas misericórdia. De nada, Sara. Tamo de boa. Tamo junto. É. Gente, XP, very good, very nice. Vou deixar juntando um pouco ali pra ver se eles spawnam aqui embaixo. Queria quebrar e colocar um ali, mas perigoso. Falado. Tá, ele teleportou pra cá, então eu acho que ele não teleporta lá, velho. Vamos deixar aqui. Depois eu coloco uma laje embaixo aí. É isso. Ativei o sininho. Isso aí. Ativa o sininho. Depois é só procurar o Netherite. É uma das metas também. Mas eu preciso fazer a farm de ferro antes, eu acho. Bom, não sei. Não tenho certeza. Eu pretendo vazio. Viu? De partícula. O XPzinho, ele é meio azul, mano. Não é tão legal igual o normal, não. Cara, esse é meu nome, David Victor. Victor dos... Somos primos. Somos primos pelo nome. É, se tiver pelo celular, é melhor baixar um aplicativo de textura mesmo. Mais fácil. Pô, eu fui lá e não busquei o balde com água, né, mano? Cadê a Fernanda? Ela falou que ia trazer o balde com água pra mim, aqueles. Deixa eu ver quanto de bateria meu celular tá. 12%. Por isso que ele tá meio apagadinho, coitado. Pera aí. Já coloquei ele pra carregar. Milagre, o Vitor usando textura que muda os brocos. Então, você viu? Ah, você não percebeu, não viu? Aqui, ó, embaixo é folha, tá ligado? A folha é uma folhinha roxa. Não gostei desse negócio de XP, eu preferi o normal mesmo. Dava pra ver, tá ligado? Espezinhos à vontade. Agora você é um cândido, brabo. Tá, deixa eu ir lá buscar minha aguinha. De dois baldes com água. Eu gosto de XP colorido. Ah, agora daquele verdinho, mano, o clássico. Acho mais bonito. Esse roxinho aqui achei meio sem graça.
Tá, cadê Barde, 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 Barde? Tá dois Bardes, é isso, pô. Isso. É isso, mano. Essa peça que eu queria. Essa peça que você queria? Um, dois, é isso. Bora voltar lá. Já te mostrei o que mudou de cor, né? Aham. Uhum. Bonito. Bonito. Nossa, as músicas que minha mãe tá ouvindo. Chega a dar uma tristeza no coração. Zoom. Depois que a gente terminar de fazer a farm ali, vou arrumar esse caminho aqui, mano. Fazer um caminhozinho mais certinho. Sim, mano, vou colocar meio de encantamento lá também. Tem outras coisas que eu tô precisando fazer também. Carai. O bicho tá tacando fogo em mim aqui, doido. Ai. Ué, ó o Enderman, mano. Mano. Pera. Oxi. Esse Enderman aqui, meio que... Ué. Entendi, mas tá bom. Entendi, mas tá... Tá legal. Tá legal. Será que o Enderman do Nether é assim? De boa, David. Sem problemas. Perdeu muita aula na pandemia, vixi. Pensem. Achei dois mapas do tesouro, toda feliz, dois iam pro mesmo lugar. Já me ocorreu, velho. Em live mesmo já me ocorreu isso. É triste, mas fazer o vídeo. E tem um tiro. Ué! Hã? Que isso, mano? Que coisado, mano. Olha lá, você coloca água aqui e ela fica invisível, mano. Ué. Não entendi, mano. Água mais leve aqui embaixo. Ah. Drogas. Não lembrava dessa miséria não, velho. Acho que foi por isso que eu nunca tinha feito desse jeito aqui. Entendi. Não tem água aqui embaixo aqui. Até tem, mas... De boa pra tirar. Como é a meio bloco, ela vai pra baixo. Seja a água ficou lá embaixo. Ah. Achei que era bugzinho aqui da textura mesmo. Obrigado aí, meninas. Obrigado por me informarem. 10 anos de Minecraft, eu não sei isso. Tá bom, né? Já só um tanto só pra sair dali. Ai.
Ô, meu filho. Pum, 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 pum. Devia ter colocado a água depois, né? Tipo, depois. É, depois? É, depois. Devia ter colocado as labzinhas aqui. Fazer o que, né? Por que o Enderman não gosta d'água? O Enderman pegou o balde e jogou água em cima do... O quê? Da construção? Não. O Enderman não, pô. Okay, tem um, dois, três aqui, né? Mais um pra cá, então. Eu tô colocando água aqui pros Enderman não ficar teleportando aqui. E se teleportar, ele já falece na hora, então. Por isso mesmo. Bora, meu filho. Aí, acho que agora tá suave. Tem cabelo branco, filho? Então, né? Quase. Ai. Acontece, Victor. O Jess só tem 10 anos, faz cada coisa. Bem normal, né? Tirar água aqui. Tem que passar pra lá. Vai, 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 vai. É difícil, hein, meu filho? Poxa, a água veio da onde? Nossa, agora é desse lado aqui. Tá parecendo pinga, mano. Deste lado. Tá, foi mal. Modo idoso ativado. Caraca, mas da onde tá entrando na água, velho? É um coisinho coisado, hein? Caraca, velho. Quando... Mano, esse negócio aqui tá tudo coisado, velho. Sim, fica... as lives ficam gravadas, mano. Pronto, pronto, pronto. Passou, passou. Agora eu posso tirar essas predas aqui. Sim, eu jogo, mano. Às vezes eu jogo GTA V, às vezes, sei lá, mano. Depende do dia, né? LOL também eu jogo. Vai dependendo, né? Olha os bugs, bugs milionários. As coisas coisadas aqui. Coisa, coisa, tá ligado? Pronto, agora a farm tá mais de boa aqui pra... Ai! Tomei logo um porradão pra logo acontecer besta. Seus feios. Jogo água no seu, pai. Aí, ó. Ah, ficou lá embaixo. Esses pequenos detalhes. Vou colocar na beiradinha aqui, já era. Só que não vai lá pra dentro, né? Senão... não lascou.
Então, lá vai eu me matar de novo pra tirar aquela água lá. Na beiradinha aqui na parede. Pode escorrer mesmo. Ai. Não, eles teleportam na folha. Só vou aumentar ali o lugar. E até lá na frente. Carambola. Pronto. Esperadinha que não vai spawnar mais. Vê se bugou em algum lugar aqui. Ah, bugou aqui. Ah. Fica bugado aí mesmo. Ficou na home. Certo? Era secar tudo isso aí e fazer, tipo... colocar água de novo, tá ligado? Não tem esponja, então... Tem o foguetinho? A gente não tem. Vou pra lá e vou voltar aí. Não... acho que não vai ter ainda, mas... ai, ai. Acho que agora já tá bom. Já volto, vou alimentar as galinhas. Vai lá. Pronto. Problema resolvido. Tem que puxar um tantão pra cá pro Zendermans não vir, né? Será que aqueles teleportem? Eis a questão. Eis a questão. Oxe, bom, não sei se ele teleporta pra lá ainda. Yeah.
Aí, ó. Só águas. Só as águas. Pro. Pro não. Pro é. Pro é o pombo, né? Promo. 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 Pronto. Pai, tá pronto. Tá difícil falar hoje, hein? Tá acontecendo. Xiii. Tá me agredindo aqui, gente. Vocês estão vendo, né? Você me bateu e me chutou. Farmzinho agora tá good, very good, very nice. É, eles não estão teleportando mais pra lá, então tá safe do safe. Ah! Levou 40 de XP já. Só no brinquedo, só. Deixa eu jogar essas Ender Pearl fora. Louco, mano, porque você me bateu, cara? Nem te bati ainda. Você tem que fazer um negócio pra um. Um funil. Vai ir pegando todas essas Ender Pearl aqui. E já ir jogando fora, mano. Coloca uma injetora ali, ó. Já. E a Thaíde, salve! Como é que você tá, Thaíde? Só de buenas? Beleza, farm XP pronta, né? Preciso fazer algum lugar. Talvez aqui embaixo. É, até dá pra fazer. Colocar meio de encantamento, né? Agora, como eu tô sem foguete, vamos ter que ir a pé, né? De boa? Aí sim, mano. Acho que eu vou fazer a farm agora, a farm de pólvora, mano. Pior, né? Deixa eu ver, sobrou um tanto de bloco, né? Vamos meter aquela mob trap nerfada? Como tem uma... um oceano perto da minha base. Pra gente fazer por lá. Fica bacana. Desculpa que eu não falei, mas é porque minha avó pegou o... o celular? Que boa, mano. Não tem problema não, cara. Sem problemas, meu querido. De boa, Taíde. Sim, cara. Bom demais. Vamos dormir. Ah. Olha os viruses. Estão todos nos cantinhos, mano. Assim. Deus. Já colocar o som do jogo normal agora. Criaturas hostis. Tudo. Nos conformes, né? Tá, precisava pelo menos uns 3 foguetes, velho. Preciso achar umas 2 pólvora aqui. Já dá pra fazer uns negócios. Quem sabe depois dá pra gente fazer um castelinho, mano. Acho massa. Baú vou utilizar, né? Madeira. Precisa pegar muita madeira. Alçapão. Água também. Eu preciso de 2 baldes. Onde tá as predas, né? Elytra. Também. Trilho não. Vou precisar pegar muito mais pedra e muito mais madeira. E aí, Kira FF? Não, eu jogo no PC, ô Kira. Espada de preda. Beleza, David. Vai lá, mano. Precisa pegar madeira. Eu já vou indo pra direção lá da onde a gente vai fazer as coisas. Fazer a farm. Não, eu tenho a versão Bedrock do PC também.
Não jogo muito não, jogo só quando eu vou jogar com algum amigo e tal. Mas é bem raro. Então, mano, meu PC eu mesmo montei, mano. Não tem uma marca, tá ligado? Cada peça tem as suas marcas, né? Pô, minha placa-mãe é da ASUS, a placa de vídeo é da MSI. As memórias da China, tá ligado? Processador Intel. Por aí vai. Seria que dá pra fazer? Não. Teria que ser pra lá, no oceano mais aberto. Tum, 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 tum. Tá uma preguicinha agora. Ah, que lugar plano, esquisito. Eu vou ver, David. Qualquer coisa, se der certo, né? Espera você. Tá, esses tempos atrás eu fiz live jogando com a Mari, fiz jogando com a Lu, né? Minhas amigas aí. Tem dias que a gente faz umas lives diferentes, né? Então. Depende também da disponibilidade delas pra gente jogar. Nem sempre elas estão desocupadas. Principalmente a Mari, porque ela tá estudando bastante, né? Eu não tô conversando tanto com ela como antigamente. Por aí vai. Mas já é parça já, David. Cara, tem que pegar muita madeira, velho, porque vai muito alçapão. Tipo, muito mesmo. Encheu um inventário de madeira. Tem noção. O lugar aqui vai ser plano, então. Puta madeira que a gente vai pegar aqui. A live já tá 2 horas e 13 minutos de live. Normalmente a gente faz 3, 4 horas de live. Mas aí depende muito do dia. Tem 24 anos, mano. Lembrando, pessoal, a gente tá em live no YouTube, na Bui e no Face, viu? Tá Victor Cães de qualquer das plataformas aí, ó. Estamos em live lá, mano. Principalmente no YouTube, mano. Quem puder passar lá, dá aquela força. Estamos aí na reta dos 1000 inscritos. Que isso? Pegar as mudas aqui pra replantar depois, né? Maçã também é bom pegar. Como assim, David?
Ai, minhas costas, doido. Me espreguicei. E o cão de madeira já tem aqui. Vai dar nem pra começar. Ah, entendi. A maçã. Bom. Tem não, cara. Até melhor. Assisti por lá também, ô David. Pra ver o que, ô? Como assim, ver as coordenando? Devia trazer do cama, né, velho? Caramba. Tá, acho que já vai dar pra começar. Sete maçãs. É, Júnior Campelo. Até bom ficar de noite, mano. Que aí eu pego alguns creeper. Pegar um pouco de pólvora, né? Ali. Andando em creeper. Oi, creeper. Como é que vai a vida, cara? A roupinha do zumbi, que da hora. Tem outro creeper aqui, ali. Vou pegar um pouco de pólvora pra gente fazer um negócio, foguete, né? Não, cara, as coordenadas é assim, cara. Ficar com esse monte de negócio na tela não é legal. Tipo, eu só habilito as coordenadas ali quando eu preciso mesmo. Caraca, ó. Tá vindo até de lado, ó. Ai. Tá bravo. Preciso de creeper pra mim pegar pólvora. Aqui. Até esqueleto antes que ele... Aqui no meu saco.
Creeper, Creeper, cadê os Creepers? Tendo zumbi, mano. Beleza, mano. E aí, Daniel? Como é que você tá, Daniel? Daniel Oliveira, salve. Salve. Ei, Kiwi! Tá de buenas? Caraca, mano, cheio dos bichos. Nossa, brava, vi. Tá, vambora. A gente volta. Oi, Creeper. Só pancada. Oi, Creeper. Uma boa vida. Tô na 1.18, mano. Tô bom, Kiwi. Bom demais. Olha a treta. Ih, olha a treta, olha a treta. Olha a treta, 2x1, hein? Ih, 2x1. 2x1 é triste. É, corre. Corre que os bichos tá bravos. Corre que os bichos tá brabo. Ai, ai. A Mimir. Eu jogo 1.16.5 por conta do lag, preciso formatar o PC, bicho. Aí tem assim. Eu tive PC assim já, cara. Nossa. Tava um desânimo. Sei lá, querendo jogar nas versões novas, mas o PC não aguenta. É angustiante, mas fazer o quê? Agora, esses últimos tempos que eu consegui montar um PCzinho um pouco melhor e... Ai, ai. Bora começar a fazer a farm. Aqui já tá. Já tá bacana já. Vou pegar uns blocos aqui. Vou pegar a alga. Vou
Meus pães. Do infinito e além. Oi, Lu. Não precisava tudo de alga, mas beleza. Quebra. Toma, beleza. Tá, vamos subir agora, bem alto. Card de quem tá querendo minerar. Tinha só que seu lote ali, véi. Ui, ah não, não era que seu lote não. Vai a cor ali e um. Coisa em coisa ali. É peixe. Ah, não alcancei. Agora vai, agora vai. Quem confia, cai no bloco. É, fi. Tem peitoral 13, moço. Ah, vou conseguir Atlântida assim, beleza. Dá, dá, pô, dá. Misericórdia, já é tempo. Coragem. Tem que ser um aí, ó. Quem falou que a Terra não é redonda? Minecraft ela é redonda? Você acha que na vida real não ia ser? Aquiles. Tá, vamos até o 150. Deixa eu pegar aqui. Vou guardar algumas coisas aqui. Cento e trinta, vai. Aqui já tá bom. Não precisa ter, ser tão alto não. Então vamos fazer uma cruz. Eita. Fazer uma cruzinha aqui. Brau. Pra. Cara, o encontro do Oceano Pacífico Atlântico aí, é, essa fera aí, meu. Ah, bem no meio. Bonito. Tá, vamos fechar aqui o 3x3. Vou fazer até a basezinha aqui onde que eles vão cair. E a gente sobe um Vral. Sobe outro Vral. Outro Vral. E outro Vral. Fecha, né? Aqui vai ser o sistema de queda deles. Vão cair aqui. Piu, já era. Vito podia andar com um Ender Chest com a Shulker dentro. Aí não ia trancar o inventário cheio, na verdade, né? Mas eu sou uma cabeça de abroba, né? Não penso. Penso em umas coisas nada a ver, tá ligado? Mas as coisas que iriam me ajudar no, na jogatina, eu não penso. Incrível. Deixa eu tirar as birinhas aqui. Opa, né? Oh, pera aí. Vou fazer outra coisa aqui. E a gente só vai ficar aqui, ah, só matando uns creeper. Piu, piu, piu. E aí, Gabriel Moura, como é que você tá? Aí você bota madeira nas coisas sempre. E aí, verdade, né? Aí não falta. Bem pensado, Cezinho. Deixa eu fazer uma crafting tables.
pegar um dia só pra gente pegar recursos, sabe? Tipo, pegar bastante madeira e tal. Porque madeira é direto a gente tá usando. Tirar essa parte de baixo aqui. Colocar já a laje. Ela vai ter que ficar num bloco acima, né? É. Beleza, vou ter que fazer aqui diferente. Ah, talvez se eu colocar só uma lajezinha aqui, mais fácil. Já subir aqui um coisa em coisado. E o alto ainda, acho que esse aqui. É melhor. Um espaço menor no negócio. Só nem isso aqui. Já matando os creepers aqui mesmo. Very good. Ai. Bom, não sei, velho. Vai depender da minha fome mesmo. Tô tirando aqui. Aí, ó. Aqui já tá. Piré. Vou tirar esse daqui, ó. Depois a gente usa algum outro bloco pra decorar mesmo. Essa parte aberta aqui pra depois a gente colocar os funis, né? Pra ficar mais fácil. Vê o Minecraft matando o dragão, vai. Como escreve a meu nome? Pera. Escreve meu nome no seu mundo, na placa mundial. Coisa facíssima. Madeira é a pior forma de automatizar. Cara, pior que é mesmo. Meu mundo lá que eu jogava antes. Nossa, velho, você é louco. Consegui fazer uma lá, mas, mano, não ficou boa não, velho. Eu tive que fazer uma farm de Bunny Milk que eu não tinha. Mano, nossa, foi trampo, hein, velho. Foi trampo. Ah, mas vai ficar de boa aqui assim, ó. Não vou deixar ela voando assim, vou fazer meio que uma base, alguma coisa aqui depois. Deixa eu ver aqui. Depois eu vou colocar um baú duplo, né? E eu vou precisar pegar ferro, mano. O lugar já tá safe. Fazia do Nether, pouco zumbi dá mais XP. Pera. Não entendi, mas beleza, tá bom. Mas esqueci de trazer minha cama de novo, né, velho? Meu Deus. É a hora que tá ficando de noite que eu lembro das coisas. Deixa eu ver o negócio. É, vai dar pra ver por causa do pilarzinho. Ali também tem um negócio. Vou pra cá. É, dá pra ver, tranquilo. Vou buscar lá minha cama. Vou ter que buscar ferro. Ó, a gente vai ter que... Como é um 3x3, a gente vai precisar de 3... É 9, 9. 9 é. Funil, né? Funis. 9 funis. Um baú duplo. Vou dormir e já vou levar minha cama, deixar no inventário. Eu não tô fazendo farm de XP, mano. Eu tô fazendo. Vai ser a farm de. Pólvora, mano. É uma mob trap, só que nerfada, tá ligado? Eu preciso de pólvora pra foguete. Eu já quero fazer uma farmzinha de pólvora pra gente já ter bastante foguete. Aí de tarde a gente faz a farm de ferro, né? Que isso? Tudo isso, mano? Obrigado, David. E aí, Paulo Davi? Como é que você tá, mano?
Tá, deixa eu fazer os negócios no esquema aqui. Deixa eu ter um livro de eficiência aqui. Deixa eu ver o livro de eficiência, mano. Ah, deixa ele lá embaixo. Né? Tá. Tá num baú ali, né? Deixa... Ah. Deixa eu ver. Tá com suave. Esse é 5. Pra vocês também. Qual casa? Essa aqui? Não, é que tipo, eu quero deixar tudo nessa altura, tá ligado? Então a casa vai ficar meio que voando, então... Meio que eu vou tirar ela daqui, essa casinha. Tá, o que mais vai precisar? Ferro, né? Deixa eu já colocar eficiência na... picareta, apesar que eu vou pegar uma picareta nova, né, velho? Picareta aqui já deu, filho. Tem pouco ferro, mano. Deixa eu ver se tinha mais ferração aqui. E... como é? E... mais um aqui. Não vai dar pra fazer, porque é 5, né? Vai dar pra fazer 2 funil só. Mexaria. Opa! Aqui que é a vila? É a vila, mano. Da Vila da Areia. Tropa do Ghost. 19. Aoba! Bem-vindo aí. Sejam bem-vindos. Eduardo Rodrigues, como é que você tá, mano? Tá, cadê o village do... Pode ser tu mesmo, dá uma esmeralda aí. Muito obrigado pelos seus trabalhos. Então, me dá uma picareta aí. Aí, ó. Muito obrigado. É isso. Esse é o famoso Stonks. Com ferro você consegue uma picareta de diamante. E aí, Thales Natan, como é que você tá, mano? Só de buenas. Tá, vamos pegar aqui nossa picaretinha nova aqui. Vamos estar com a eficiência 5. Durabilidade 1? É, mas fazer o que, né? A vida. Podia estar com um toque suave nela também, né? Mas... assim já vai dar, já. Já vou pegar mais ferro, mano. Vou precisar de... nossa, quase um pack de ferro, mano. Deixa eu ver o negócio. Será que tem aqui? Tem uma poção ali, mas é poção do que aquela poção? Ah, de fraqueza, né? Eu não tô enganado. Vai nem sentar, mas beleza. Não tem nenhuma poção aqui de visão noturna, né? Vamos na tochinha mesmo. Não tem fortuna, velho. Só tem toque suave, por enquanto. Se vai ter alguma coisa interessante ali, acho que não, né? Outro buraco aqui. E pega. A iluminação tá tão bugada assim, velho. Ah, essa textura louca, né? Caraca! Esse assim que é muito bom, velho. Barulho de creeper. Nossa, meia light do jeito que tá, mano. Vou ter que pegar outro. Pensa não ter livro de durabilidade, é isso. Caraca, mano. O negócio fica no granito, né? Ah, não, é. A textura. Sparse. Textura meio louca, mano. Vou tirar ela, mano. Tá muito bugada. Amanhã chega meu dia de tomar vacina. Aê! Assiste Flake Power? Não conheço. Qual é a rotina de cada dia? Mano, só acordo, vou trabalhar. Aí depois do trabalho, eu chego em casa, ligo o PC e abro a live. Tipo, todo dia é isso. Casa, trabalho, trabalho, casa. E nas horas livres eu abro live. É isso. Também tô vacinado já. Graças a Deus.
Ah, então era tu que eu tinha ouvido. Ah, ele vai explodir. Explode não. Pra cá não vim, hein, velho. Sei que a gente acha uns mineiros. Carvão, mas não vou pegar tanto carvão, não. Vou pegar só um pouco mesmo, porque a gente vai usar pra assar os ferros, né? Dá tipo de um pack de ferro, mano. Tem um ferro, tá bom. Tá ótimo. Ah, de ter passado aqui, não tem ferro, mano. Ah, tem uns lugares que tem demais, tem outros que tem de menos. Machado diamante da Hitkill? Mas tem que ser crítico, né? Não, acho nem crítico o machado diamante não dá Hitkill. Porque eu tô com a piação, mano, na espada. E eu tenho que dar dois hits pra matar o... E da mãe? É, pra cá não tem nada, não, mano. Teria uns irons pra gente brincar, mas... Bem fraco, tá bem fraco, sabe? Caverna. Bom dia, Lu. Bom dia. Oi? Ah. Não tem nada. Eita. Quase deu ruim. Coisa de louco, mano. Coisa de louco. Sabe o bug da composteira? Tenta uma coisa no lugar de areia, coloca um pistão, uma alavanca do lado e aciona ele. E vai ser o GG. Não, eu acho que não vai dar certo do mesmo jeito. Tem gente que já usava o pistão em vez da areia, né? Mas eu acho que o bug não é por causa da areia, o bug é por causa do... Da hitbox da... Da composteira. Não hitbox, né? A box da composteira. Eles devem ter corrigido a box da composteira, então... Né? Mesmo usando o pistão, eu acho que não vai dar certo. Mas não testei ainda, depois eu vou dar uma olhada. Sabe, né? 14. Não, 14 não pode, velho. Tem que ser 13. Só. Cadê mais ferro, mano? Pra sair do 14. Preciso sair do 14. Caraca, mano. Acho que eu não tinha descido, bro. Bom, saí do 14. Tomar banho, acabei de acordar. Vai lá, mano. Vai lá lavar o pé, meu irmão. Errou! Errou! Fazendo barulho de que eu tô com zumbi, hein? Não é um bom sinal.
Irons. Isso que era bom, já tem uma forma de ferro. Você vai ficar me matando pra pegar ferro. E aí, Enderman, bom? Pai, já dá, velho, mas quero completar um pack só pra ter certeza. Mais um. Aí, ó. Pode. Vamos lá terminar a farm. Oi, Creeper. Que é fácil, Davi. David, no caso. Davi ou outro. Já foi pra trás, não, vai. Pega tudo. A forma que eu queria fazer era do Wither Skeleton, mano. Ih, tô vendo o barulho dos villagers. Ih, rapaz. Onde eu fui sair? Faz a piada aí. No filme Trek, os bonecos mandam eu lavar meu pé. Tipo isso. Mami mesmo. Na cabeça, shampoo, lave bem o seu pé. É isso, mano, é isso. O que eu ia fazer agora? Tem que assar os ironzinhos, né? Vou fazer outra fornalha aqui, só pra acelerar o esquema aqui. E aí um apelão, o apelão aí, ó o brabo. E aí, Evson. Você é a favor do Bolsonaro como presidente? Não, mano. Não sou baba-ovo de político nenhum, velho. Quero que tudo se lasque. Essa raça. Oito mais um, nove. Aí é perfect. Temos seis funis.
E a formiga tem quatro pernas. Que ela é a formiga. É isso? Aí já tem uns nove funis. Pronto. Vou dar umas esmeraldas aí, mano. Não queria pedir nada, cara. Deixa a Sana aí. Esqueci, vou precisar de mais um funil. Agora que eu lembrei. Talvez, né? Precisaria. Talvez não. Pensa. Não! Nu! Tranquei, hein, moço? Deixa eu explodir o trem ali, mano. Tem que quebrar meus vridos. Não tem papel aqui, não? Mãe, o papel acabou! Pera aí. Tô indo pro lado aqui. Bam, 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 bam. Verdade, tem que trocar de elytra, né? Deixa eu ter uma elytra nova aqui. É, tem a elytra nova. Vai, tá cheio das elytra, mano. Foi uma boa ter pegado um monte, hein? Vai iluminar seu dia. Famoso. Aperta isso aqui. Beleza, vambora. Ui! Bora lá terminar nossa farmzinha. Cadê ela? Ui! Eu não alcanço. Essa parte aqui, vamos colocar os funil. Já tá fazendo errado, né, meu filho? Tem mais um aqui? Já tem que colocar o baú aqui, né? Ele já é interligado aqui, pera. Pô, tinha que ser mais alto, né? Não. Não, acho que dá pra usar ele assim. Vou testar. É, ó. Eu ligo todos em um, ó. Certinho. God. Agora eu vou tirar esse pilarzão aqui.
E aí, JV Case, como é que você tá, mano? Tchau, Davi, obrigado pela sua presença, mano. Tô com medo, sonhei que eu botava um bebê pra dormir no colo. Ih, rapaz. Será que você vai ter mais um filho? Estezinho é burro. Pegar as pretas aqui. Ótimo, aí sim, cara. O portão já tá bom, velho. Eu não vou conseguir voar, né? Vou ter que colocar um bloco. Deixar ele iluminado. Aí não tem problema de nascer bicho. Semana passada minha mãe que sonhou, eu lembro que falei, tomara que seja alguém próximo, hein, rapaz. Lascou, hein. Agora quantos blocos eu subo de altura, né? Aqui tem 2,5 já. Pera, vamos lá no nosso... Vamos fazer nossos testes. Cadê aqui? Vamos fazer nossos testes. Quanto de altura pra um creeper morrer? Na real não, pra ele não morrer, né? Porque... Tá, vamos pegar aqui o ovo de creeper. Uns 12, não é? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Não, acho que é mais. 13, 14, 15. Vamos ver, testar com 15. 15 ele fica vivo ainda. 16, 17, 18. Dezoito, 19, 20. Vinte e dois, três, quatro, 25. É, 25 ele já morre. 24 ele morre. 3. E cai em cima do outro, mano. 23, mano. É a altura máxima. O Creeper. Então, vamos ver. A gente deveria começar a fazer... 3. 20. 19. Vamos ver do 19. Deixa eu ver se a gente mata ele com hit kill. Uma espada sem encantamento. Uma espada de Dima, mas sem encantamento. Mata. Oh, todos aqui estão morrendo. Menos esse aqui que foi na altura mais baixa. Então, tá bom, é isso que importa. A gente mata ele com hit kill, velho. Porque... É isso. E aí, detetive Davi, 51, como é que você tá, mano? Ou mesmo é. Beleza, vai ser no 19. Tem que ouvir as mulheres, né? Pô, 19. Aí vai ficar 19,5, né? Verdade, vai ficar 19,5. Então é isso. Pô, caraca, entrei no mapa do criativo de novo. Bom, interessante, gostei, mano, gostei. Nossa, tô crocante, mano, tô estralando, velho. Fala Davi. Davi não, é David. Isso. Confundo. Tá, aqui tem. Ixi. Tá de noite? Ah, não dormi.
Tá, temos 2 de altura já, né? Tô beirado que não vai pisar. Beirado aqui também não. Temos 2,5, né? 2. Então. 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Beleza, vai ser aqui. Vai ser a primeira camada, né? Subir todos nessa altura. Pode deixar, David. Eu passo lá. Já preda. Já tá vendo? Crazy car, não sei lá como pronuncia isso aí. Banana. Aí sim. Beleza, vamos começar a fazer os negócios. Fazer o Tech Crafting Table. Eu tenho mais pedregulho, né? Andrezito, e aí, Muka HD, como é que você tá, mano? Let's bora, clã. Let's bora fazer a primeira. Para, Tiquinho. Sim, é o Java, mano. Achei dinheiro perdido aí, mas 10 conto. Ô, louco, 10 conto. 10 conto já tá massa. 10 on. Vou comprar um bacon já. Um bacon. Salve, Muka HD. Como é que você tá, mano? Tá, deixa eu buscar água. Deixa eu pegar essas pedras que caiu aqui, porque... Uma vez que achei foi 100 conto indo pra escola, caraca. Eu acho 100 conto, eu tô lindo. Vamos voltar lá pra cima. Na versão 1.18, mano. Perfect. É isso. Pronto. Caraca, meu teto tá cheio. Essas algas fora, velho.
2, 3, 4, 5, 6, 7. Very good. O máximo que eu achei na rua foi 50 conto. Acho que eu já achei 20 reais, mano. Acho que foi o máximo que eu achei, eu acho. Mas eu não tô lembrando muito bem, não, mas... Foi isso, mano. Ah, então, mano. Não sei não, cara. A que você quer é de celular, né? Eu tô jogando PC. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dois, três, quatro, seis. Achei 30 na frente de casa também, caraca, mano. Vocês gostam de achar dinheiro. Vocês gostam de achar. Vocês acham dinheiro, né? Mais fácil eu perder dinheiro do que achar. Fase não anda muito boa, não. Pronto. Ah, sério? Fui de laje aí, coisa. Prontinho. Sistema de queda tá pronto. Eu não gosto de jogar em servidor, mano. E Vinícius Henrique. Servidor além de lag que tem em servidor, às vezes a minha internet não tá lá aquelas coisas também, aí fica ruim. É. Só problema, velho. Prefiro jogar sozinho aqui de boa. Caramba. E Miguel? Você tá, Miguel? Assim que eu ia usar laje, mano, pra economizar. Vamos usar a preda. E as pedras? Ah, beleza, as pedras sumiu. É, sumiu as pedras, velho. Ah, beleza. O jogo tá de brinquedo em mim, my friend. Ah, goela, não quer descer, não? É mais lento que... Sei lá. Tá bom, né? Tem uma lajezinha aqui. Sempre achava quando ia pra escola, caraca. Aí é bom, hein? Você tem um bug de dinheiro. Me passa isso aí, velho. Tô precisando todo mês. Incrível. Penso que só nessa camada que eu vou conseguir usar a laje, mano. No outro vai ter que ser bloco mesmo. Sem choro. Mano.
Mano, não vou escrever não, cara. Tá pedindo demais, cara. Não é querendo ser grosso, mano, mas tipo, você chegou agora e já quer sentar na janelinha? Não fiz nem pro pessoal que me acompanha todo dia. Ô Muca, tenta pesquisar no YouTube, mano, algum tutorial. Que eu não tenho mesmo APK, senão eu mandava pra você. Sim, Miguel, tô jogando PC, mano. Pintar as unhas vendo a live. Ah, brava. Pão é bom demais. Pão é muito bom, velho. Ah, então, velho. Aí é complicado, né, cara? É difícil. Pão com manteiga, é bom, hein? Chega a dar uma fome agora. É que falta muito pão, almoço. Ô mãe, como é que tá o rango aí? Pronto, não? Deixa eu gastar todas essas lajes aqui. Acabei fazendo um pouco mais do que eu precisava. Esqueci que aqui na outra parte eu não vou conseguir usar ela. Com Nutella também é bom, mas é meio enjoativo. É, vai vendo os comentários, né? Vai vendo, tipo, falando que funcionou e tal. Esse é baixo. Acabou minhas predas aqui. Vou usar Andresito, Diorito, Ardósia. O que a gente tiver aqui, a gente usa. Lá não vai dar nem pra fechar um coisa coisada aqui, mas beleza. Dá pra colocar aqui. Meu dia vai bom, velho. O seu? Nunca comi, ô louco. Sei que é bom. E aí, Christian Manuel de Souza Moreira. Caraca, nome grande. Até já volto. Ainda vou continuar na sua live. Isso aí, mano. Continua aí pra dar aquela moralzinha. Mas vê lá se você consegue, cara. Ah,
É isso, agora a gente vai começar a fechar. Não tudo, né? Tem como se deixar essa. Meu filho. Eita, nossa, agora o Papai Noel fala. Fala pra. Pera. Fala pra elas que não foi. Não ganhou um presente. Como assim, Cecília? Não entendi, mas tá bom. Ai. Ah, do Papai Noel. Ia levar meu filho pra ver o Papai Noel, mas os ajudantes dele brigaram feio no shopping. Ah, eu vi, velho! Mano, eu vi, velho, esse vídeo. Mano, que treta feia, velho. Então não vai ter mais negócio, velho? Caraca, mano, negócio bizarrão, hein, mano. Caraca, mano, eu vi o vídeo, mano. O negócio foi louco, hein. Não vai ter Papai Noel esse ano. Papai Noel foi, sei lá, foi pescar, velho. É igual o Siqueira lá, não vai ver Papai Noel. Olha o granito mesmo. Tá ficando feio? Tá ficando feio. É importante afumegar, né? Rapaz do céu. Só treta, hein, mano. Só treta. É carvão de graça? Como assim? Ah, tá, entendi. Tá, sou meio lerdo, desculpa. Me desculpem pela minha lerdez. Mas é a vida, né? Ops. Ele vai trabalhar sozinho. É a convivência, mas rapaz. Eu acho que é, hein. Conseguiu 1.18? Aí sim, hein. Brabo. Ah, eu acho que tinha que fazer um bloco acima, né? Agora que eu lembrei. Aí, vai ficar assim também. Ia ter que tirar toda a parte de cima. Pra colocar de novo. A parte de baixo ele. Nossa, fica assim mesmo. Não tem problema não. Esqueça a parada aí, meu. Deixa eu pegar Corpse in Tables. Fazendo aqui usar sapão. Sapão. Pronto. Do
É isso, mano. É isso. Eu acho que vou precisar de muito bloco, mano, pra ir fazendo as camadas, né? Isso que é o tenso. Mas eu vou fazendo devagarinho, de pouquinho em pouquinho. Senão... Não moiou o rolê. Tirar a tocha dali. Não, dá pra usar o gato também, fica mais eficiente até. Melhor. Mas só usa se quiser mesmo. Eu preciso de muito bloco, velho, então... Tô 100 blocos. Pra continuar ela. Eu queria fazer pelo menos umas 5, 6 camadas. E aí o bagulho ia ficar bom. Esse aqui. Ei, Alan, eu tô jogando sozinho, mano, por enquanto. Eu que tô jogando a versão de PC, mano. Balagem aqui. Não tô simétrico não, mas depois... Kids. Tem que nerfar lá. Eu vou nerfando. Vou deixar pra depois. Forma de preda. Ah, forma de pedra é easy. Foi cripo. Farms. Pô, ela tá como um mob trap, né? Porque não... Tem que deixar na tocha. Ai, que bug. Tá, vamos dormir. Vou dormir porque tem um monstro super. Caraca. Tem uma leve quedinha. Caraca, não tá nem fechado lá e os bichos tá caindo aqui. Não era nem pra estar spawnando bicho, porque... Ué, por que tá spawnando bicho? Ué, tá spawnando bicho, velho? What the fuck? Eu nem fechei lá, mano. Você me beijou e eu... Eu tô sem bloco, mano. Deixa eu ver. Ué, já veio a batata assada, mano. Caraca, esses zumbis aí tá diferenciado, mano. É, trouxe até a batata assada aqui, ó. Ah, alimento. Alimento. Eu tenho papel, não. Tô sem papel, né? Mãe, acabou o papel. Tá, parei. É uma brincadeira toda hora, né, velho? Você não veio. Pra cá, né? Guardar bagagem, vai. Só que nem precisa de farm, olha o tanto de prédio aqui. Tá quebrando o chão aqui. Eu vou deixar pra depois. Depois a gente termina aquela farmzinha. Testada e aprovada. Mas aquela ali é a padrão, né? Acho que todo mundo faz ela. Cheguei! Meu gatinho. Ah, o gatinho da Pri, né? Mas é isso aí, gente. Vai estar finalizando a live por agora, mano. Mais tarde a gente volta pra gente terminar a farm. Essa, né? Eu vou almoçar agora. Depois a gente volta pra terminar aquela farm. E também fazer a farm de ferro, né? A farm de ferro vai ser um pouquinho mais chatinha pra fazer, né? Mas aí a gente faz. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham um bom almoço aí, uma boa tarde e até depois, mano. Um abraço. Tchau, obrigado. E é isso. Tome uma sarradinha de leves. Piu, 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 piu. Tchau, obrigado.